pai do Pelé deu um bico numa manga e mandou pro latão de lixo lá no fundo. Só que pegou torto. Pá, errou feio. O guri do lado já soltou. Ó, o velho hoje não comeu nenhum paranauê de peixe? Tá fraco, hein? Pegou a manga que tava ao lado e, bum, mostrou como se faz. Aí baixou a cabeça, todo sem graça, esperando o pai babar o ovo dele. Mas o pai era mais manhoso que cobra criada. Deu um bico seco na manga e a fruta voou, até entrar na lixeira mais distante. Bateu um cagaço no pivete? Não, o guri ficou de boca aberta, porque nunca imaginou que o pai, mesmo mancando, manjava dos paranauês da bola. E ali começou a lenda. O pai passou a ensinar o filho a domar manga no pé, a parar no peito, a lançar no gol. Tudo no ódio, porque não tinha nem dinheiro pra comprar uma bola. Os dois, descalços, treinando com fruta no chão de terra. Anos depois, aquele pivete virou o cara que o mundo inteiro reconheceu como o rei. O nome? Pelé. Mas Pelé era apelido debochado dos playboys da época, tipo Bocó ou Zé Ruela. Zoavam ele. Podemos chamar esse daí de Pelé. Ô Pelé, pega esse chute. Só que o maluco, na base do suor e do talento que veio de berço, transformou a xingação em sinônimo de grandeza. O único tricampeão mundial. Tem música, tem livro, tem até guerra que parou por causa dele. Na Nigéria, os dois lados resolveram dar um tempo no tiroteio só pra ver o homem jogar. 2 dias de trégua. Misericórdia. A infância do rei foi osso puro. Nasceu na favela brasileira. Desde pequeno lustrava sapato na rua pra ajudar em casa. E quando sobrava um tempo, ia com o pai no hospital catar penico. Mas a diversão mesmo era bolinha de pano velho e meia furada. O moleque ia ficando craque, mas a mãe não queria nem ouvir falar em futebol. Motivo: o pai foi jogador profissional, se machucou, teve que largar e ficou com a perna capenga. O guri, teimoso, nem ligava. Pra ele, só na bola ele era feliz de verdade. Em 1950, na final da Copa, Brasil contra Uruguai. A vizinhança toda grudada no rádio, torcendo. O pequeno Pelé e os parceiros escalaram um telhado pra escutar a transmissão. Quando o Brasil perdeu de 2-1, o pai, que era ex-jogador, lembrou dos tempos de glória e chorou. O guri viu a lágrima do velho e aquilo entrou fundo na alma dele. Sem avisar a família, o pivete se inscreveu com os amigos num campeonato de futebol de salão. Eles foram passando rodo em todo mundo. Chegaram na final. Quem tava do outro lado? O time dos playboys, o mesmo que vivia chamando ele de Pelé pra humilhar. Ô Pelé, quanto custa pra engraxar? Não me chama assim. O quê? Pelé. O sangue do garoto ferveu, partiu pra cima dos grandões, deu soco, rasteira, mas a turma dele apanhou feio. Ave Maria, foi uma tunda. Aí o orgulho do miúdo ficou no chão. Ele jurou que ia vencer aqueles mala na bola. Só que o time dele era tão pobre que nem chuteira tinha. A rapaziada jogava descalça, e os outros chamavam eles de pés pelados. Queriam calçado, mas a grana era curta. Até que viram um caminhão descarregando amendoim. Pá, quando o motorista distraiu, eles surrupiaram uns sacos e saíram correndo. Venderam tudo na banca de engraxate. 2 sacas de amendoim e uma engraxada grátis. Juntaram uns trocados, compraram chuteiras usadas, cada pé de um tamanho, mas tava bom. Eles iam guerrear. O time dos playboys era treinado, bem armado. Quando viram, já era 6-0 no placar. No intervalo, o pai do guri, na arquibancada, fez sinal. Vai, filho, acredita. O menino olhou, tirou as chuteiras que não serviam e pisou no gramado como se estivesse na rua, de pé no chão. A torcida ficou pasma com a ginga do moleque. Os companheiros também largaram os calçados e partiram pra cima. Virou um baile. Fizeram gols, viraram o jogo, mas no apito final perderam por um gol só. Mesmo assim, a galera aplaudiu de pé. E um olheiro do Santos já tava de olho no pivete. Mal o guri comemorava, o dono do amendoim apareceu. Os amigos se mandaram, mas 2 brutamontes vieram no encalço. Começou a chover. E o pequeno Pelé, ligeiro, levou a turma pra um buraco no barranco pra se esconder. A chuva engrossou, a terra cedeu e a lama começou a deslizar. O garoto tentou sair, mas o amigo dele ficou preso pelos escombros. O menino puxou, mas a terra engoliu o parceiro. O amigo morreu soterrado. Bateu um cagaço, sim, mas maior ainda foi a culpa. O guri se sentiu o culpado. Se não tivesse roubado o amendoim, nada daquilo teria acontecido. E de desgosto, largou a bola de vez. O pai não aguentava ver o filho definhando, limpando o chão de hospital com ele. Aí teve uma ideia. Começou a ensinar Pelé a malabarizar com manga, treinando os paranauês mais sagrados do futebol brasileiro. A mãe, num belo dia, espionou os dois brincando de bola com manga. E pela primeira vez em muito tempo, um sorriso sincero brotou na cara dela. Ela entendeu. Só a bola trazia alegria pra Pelé. Mexeu os pauzinhos, falou com uns contatos e arranjou um teste pro Santos. Chegando no time, o Zé Ruela do treinador, que só manjava dos paranauês europeus, esculhambou o craque brasileiro da cabeça aos pés. Isso daí é firula. Futebol de verdade é lá na Europa. Até a ginga que ele tinha de sobra, o cara chamou de enfeite. Proibiu ele de usar aqueles lances em campo. Resultado? Pelé parecia uma galinha sem cabeça. Chutou o pênalti e a bola foi bater no espaço. Aí ele resolveu. Vou treinar o dobro, o triplo, igual aos europeus. Enquanto todo mundo ia embora, ele ficava lá, chutando, correndo, até o sol raiar. Mas aquela malícia já
tava no sangue, na alma. Não adiantava. Pelé não engolia aquele estilo quadrado. Ele quebrou, cansou, jogou a toalha. Foi quando o olheiro, sabendo do drama, correu atrás dele na estação de trem. Segurou Pelé e disse: "Não desiste da tua ginga. É isso que te faz único." E aí ele contou a história. A malandragem veio dos tempos de 1500, quando os portugueses trouxeram os negros escravizados. Eles fugiram, se esconderam na mata e criaram a capoeira, uma dança de luta, de sobrevivência. Depois, com o fim da escravidão, viram que a bola era o jeito perfeito de praticar aquela arte. Era o futebol brasileiro, raiz, puro. Mas em 1950, na final perdida, botaram a culpa na ginga. Aí, coitada, a ginga virou proibida em todo canto. O técnico europeu, daquele jeito, queria era arrancar a alma brasileira do futebol, mas o olheiro insistiu. Aquilo foi um jogo, não apaga a nossa história. E aí, o craque brasileiro reacendeu. Voltou pro campo e soltou a ginga que o diabo carregue. Com o placar de 3-0 contra, o técnico berrava do lado de fora, mas ele nem ligou. Confiou nos seus paranauês. E pá, com 2 zagueiros em cima, ele deu um leve toque na bola, subiu e... plantão! Um golaço de bicicleta que deixou todo mundo de boca aberta. Acharam que o técnico ia esculhambar ele, mas, em poucos meses, Pelé virou um furacão. Subiu de divisão igual foguete, quebrando recordes, até chegar ao time profissional. Varreu os campos com uma facilidade danada, e no fim da temporada já era o artilheiro do time. Todo mundo olhava pra ele, dentro e fora de campo. A cidade inteira, os vizinhos, os amigos, paravam tudo pra ouvir o rádio e torcer por cada jogada de Pelé. Ele era um menino prodígio. Com só 17 anos, foi convocado pra Copa. Mas o destino pregou uma peça. Quem tava no time titular era justamente o Mazola, aquele que tinha tirado sarro dele. E ele, só reserva. Antes da estreia, o técnico da seleção puxou ele de canto. Nada de ginga, hein? De novo a mesma história. Sem os paranauês, o rei do futebol parecia um pato no futebol. Tropeçava até no próprio pé. Num treino, um zagueiro deu um bico e ele torceu o joelho. O time, sem ele, tava voando. Passou pela Austrália, arrancou um empate com a Inglaterra, mas 3 jogadores se machucaram. Aí, na raça, o técnico jogou Pelé lá dentro, mesmo com o joelho ainda doendo. Contra a União Soviética, que era um bando de urso, o craque brasileiro perdeu a malemolência. Mas um companheiro desencantou, meteu um gol e salvou o time. Na semi, ele tava igual zumbi, preso naquele esquema europeu chato pra dedéu. No intervalo, ele foi até o Mazola, que tava se tratando. Engoliu o orgulho, abaixou a cabeça e pediu um conselho. E o cara, que antes tinha caçoado, virou o jogo. Deu uma força, abriu os olhos de Pelé. Aquele dia em Bauru, você mostrou que isso é parte de nós. A ginga. Foi demais. Ele voltou pra campo e, pá, soltou a ginga de novo. Um drible desconcertante, fintou o zagueiro que nem bobo da corte, saiu levando a colada. A magia da dança brasileira, os passos que pareciam samba, ele cruzou pra ponta, puxou a zaga toda, devolveu no meio. Na área, ele dominou, deu um tapa de leve com a ponta do pé, passou pelo último marcador e, zás, chutou de primeira no canto. Foi o primeiro, depois o segundo e o terceiro. Hat-trick na Copa. O rei do futebol comandou a vitória e levou o Brasil à final. Na decisão, o adversário era a Suécia, dona da casa. E o técnico sueco, na coletiva, esculhambou o time brasileiro, jogou na cara de todo mundo. Mas antes da partida, Pelé viu uns guris na rua jogando futebol com qualquer coisa. Ele entrou na brincadeira, fez umas firulas e derrubou sem querer o copo de um hóspede. O homem, em vez de xingar, sorriu. Eu também jogava assim, na minha terra. Na final, os suecos maltrataram o craque brasileiro na base da pancada. O tamanho dos caras era de outro mundo. Os brasileiros sofriam. Pelé caía, levantava, caía de novo, mas não se entregava. Os suecos abriram o placar e os 5.000 torcedores suecos berravam. Do outro lado, uns poucos brasileiros, com a cara no chão de tristeza. Aquilo acendeu um fogo em Pelé. Ele pegou a bola, deu um chapéu de mestre, passou por 1, por 2, um drible de letra, pedalada, e foi cortando a defesa igual faca na manteiga. Chegou na área e mandou um balaço. Os europeus arregalaram os olhos, sem acreditar. E os companheiros, contagiados, começaram a soltar a ginga também. Aí, virou um baile. Passe perfeito, drible de dançarino, os suecos perdidos, a defesa deles virando peneira. O Brasil foi entrando e entrando, até fazer 5-2. Fim de jogo. Brasil campeão do mundo pela primeira vez. O pai, na televisão, chorou de orgulho. O país inteiro explodiu em festa. Anos de tristeza foram lavados. E Pelé, aquele menino que engraxava sapato na favela, com os 2 pés abençoados, mudou o mundo. Assim começou a era do rei, o guri pobre que virou lenda. E a ginga, aquela dança proibida, virou a cara do futebol pra sempre.